Sejam bem-vindos ao canal Fagner Gameplay. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo mais uma cópia base aqui pro canal. Agora do atacante de São Paulo, Paulinho Boia. Espero que vocês gostem. Segue nosso canal nas redes sociais, o link vai estar na descrição do vídeo. Aqueles que não são inscritos no canal, se inscrevam no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Deixa seu like, compartilhe os vídeos que vai estar ajudando muito, o canal está crescendo, tendo mais conteúdo de PES 2020, galera.